Nesse período de inverno, a gente sempre tem que ter uma sapatilha para proteger os pés do frio e da chuva. E aqui na Fafá Calçados tem vários modelos. Essas sapatilhas mais básicas, apenas duas parcelas de R$ 24,99. Essas aqui com spikes, bem mais estilosas, só três parcelas de R$ 26,66. Essas aqui, gente, estão com um precinho incrível, só R$ 19,99 à vista, R$ 19,99 à vista. Tem também tênis coloridos, estampados, a partir de R$ 39,99. Sapatilhas com ponteira dourada, só duas parcelas de R$ 19,99. Agora vamos falar de sandálias, porque tem cada modelo lindo. Rasteiras com spikes, três parcelas de R$ 23,33. Aqui eu tenho uma sandália com um salto mais grosso, super confortável, arrumada, bem estilosa, três parcelas de R$ 26,66. Essas sandálias aqui também estão lindas, com aplicações e, olha, sem salto, três parcelas de R$ 23,33. Para fechar, chinelinhos, só três parcelas de R$ 19,99. Venha para Fafá Calçado, em Campos, em dois endereços, Santos Dumont e Alberto Torres. Anote aí os telefones 2724-2756 ou 2731-6378. Fafá Calçados.